Aí o Berlândia sai tocando bola. Você tá vendo ali o Elivelton, botou na frente para Lucas Coelho. Chega o time do Berlândia. Elivelton, terceiro goleiro do América, mas o América tem bons goleiros, né? O Jailson é um grande goleiro. Muito bem servido de goleiro, né, Jair? Elivelton pegou a sobra. Puxa o contra-ataque da equipe do Berlândia. São 2 contra 3. Agora ficou com o Berlândia. Lucas Coelho. Federação Gaúcha, Zacarias, chegando agora para a Federação Mineira de Futebol. Muito bem, tá aí então um gaúcho no meio de nós aqui nas... Um tanto quanto mais mobilidade, circular melhor a bola, mais velocidade. O Dense vencendo por 1-0 vai fazendo o jogo banho-maria, mas o Berlândia continua tentando. A equipe brigando contra o rebaixamento. Tem 3 jogos para brigar pela permanência. Força da pegada, prevaleceu a sorte do Democrata e o empenho do Democrata. O Vila Nova fez 5 gols no campeonato, 2 do Thiago Mosquito, 1 do Branquinho, 1 do Tomaceu e 1 do Cadu. O Berlândia fez 3 gols. Olha, o Branquinho fez certo, é o que a gente acabou de falar, o campo molhado aí tá traiçoeiro, você viu que a bola saiu com alguma dificuldade ali pro Robalo, que apenas acompanhou. Lucas, mas sobrou com o Elivelton, ainda que por vias tortas, Elivelton. Faz o toque na frente, buscando o Lucas, está na área, já saiu. Abertura de jogada na perna direita para o Elivelton. Ele perdeu o Atlético, recuperou aqui em patrocínio e até o momento está tranquilo no jogo. Bola cruzada, direto. Vai protegendo ali, já recebeu falta o Samuel, mandou seguir, já saiu jogando ali o Samuel, rapaz. Ele é muito habilidoso. Se houver empate, pênalti, quem vencer vai para a Série C e vai para a semifinal. E é simples isso no TV Brasil Play, nosso aplicativo com documentários, filmes. Deixa aqui do lado direito com o jogador que é o Elivelton. Devolveu para Felipe Pará, Elivelton no campo. Agora pela direita com o Elivelton, Felipe Pará. A marcação é sempre muito forte, devolveu no Elivelton. É o número 17, é isso aí. Lá vem o Berlândia. Boa chance. Estamos de volta, peço desculpas para você. Mas dentro da competição, tanto Boa quanto Coimbra também não... Pênaltis. E a posse de bola é do time mineiro, é do Tombense. Sai a jogada, Kaique na ultrapassagem. Encara a marcação, ganhou... E aí, os acessos cada vez mais aumentando, hein? Muito obrigado a você que está chegando agora, acompanhando aí o futebol mineiro mais uma vez. Pedimos os dois times insistindo muito nas bolas longas. É, o gramado está em condições de fazer. Bola volta aqui para o Elivelton, vai caprichar de novo, levantou. Matheus Mendes está lá. Segundo volta redonda, o último campeonato estadual. Lembrei agora que falei o nome. Verdade. A gente já vai confirmar o nome do camisa número 20, que não estava na relação. Era tudo que o torcedor polenteiro queria. Agora vamos ver. Tentou a jogada em velocidade ali, o camisa 10, o Everton.